Olá, muito obrigado aí por assistir nossos vídeos, tá? Hoje eu vou falar do módulo de diversidade com GPS aqui, ó. Nosso módulo aqui, ó, projeto nacional aqui, tá? Feito aqui na nossa empresa, pela nossa engenharia. Ele utiliza aqui, ó, um módulo híbrido de diversidade, né, de combinação aqui, entrada de duas antenas de GPS. Ó, aqui é uma antena de alto ganho compacta de 30 dB e aqui uma outra antena aqui compacta de 30 dB. Essas antenas aqui operam de 2,7 volts até 5 volts. Aqui o LED piscando aqui, ó, é o indicativo, ó. Ele é tão forte que chega a inibir a câmera. É o indica, eu desviar ele um pouquinho aqui. Ele é o indicativo que está sincronizado e mandando um pulso aqui. Esse aqui indica que está ligado. E aquele LED de sinalização TX-RX, só que é tão rápido que eles ficam acesos direto. A troca de dados aqui é intensa, né? Ele comunica diretamente aqui com a porta USB, ó, que tá ligado aqui no nosso computador. E aqui é o software de análise aqui, ó, para comprovar que a antena está funcionando, o módulo de diversidade, né, ó. Então já tem satélites que não traqueiam aqui, né? Aqui nós temos visíveis aqui, ó, 14 satélites e sincronizado 3 satélites, que é o suficiente aqui para operar aqui o sistema. Agora eu mudei aqui um pouquinho a antena, sincronizou 4. Aqui é a constelação de satélites, aqui é a Terra, né? O plano da Terra para cima. E aqui onde estão satélites aqui, ó, em cima da nossa cabeça aqui. Tá bom? Muito legal, né, gente? É um software de comunicação de análise. E a sacada aqui do nosso módulo de diversidade, você consegue um ganho maior, tá? Utilizando duas antenas e vão três aqui, 2,5 metros de cabo, para você deixar um na ponta do veículo do seu trator e outro na outra ponta. Com isso você aumenta a precisão e o ganho dos satélites e reduz, né, consideravelmente a perda do recebimento dos satélites, tá? Então mais sinal aí chegando, ó. E a sacada também que eu vou mostrar aqui agora é que nós estamos num ambiente indoor, ó. Vamos levantar aqui, ó, no laboratório, ó. Aqui é um teto de laje. Tá vendo até o laser aqui batendo aqui do LED aqui, ó. Aqui é um teto de laje, em cima tem um telhado ainda. Então você vê que o negócio é robusto, ó. Mesmo fechado aqui, temos sinal de satélite aqui. Por isso que ele é comprometido aqui, ó. Algumas falhas aqui. E aqui a janela do laboratório tá bem distante da gente aqui, né, ó. Você sabe pra gente ver aqui. Bom, e é isso aí, ó. Produto de alta qualidade aqui e alto desempenho, tá? Vamos mostrar um pouquinho o ganho da antena aqui, ó. Aqui é a nossa antena de GPS compacta, 30 dB. E os dados técnicos dela aqui, ó. Bom, gente, somos uma empresa aqui nacional, gerando empregos aqui no Brasil. Queria agradecer aqui a oportunidade aqui de você assistir nossos vídeos. Muito obrigado. Não esqueça de se inscrever no canal aqui e deixe seus comentários. Vou deixar o link aqui embaixo onde comprar esse módulo receptor e as antenas de GPS. Ideal então para máquinas de coleta de dados, para equipamentos de colheita, para o meio rural, tá? Ligado em tratores, etc. Aí. Caminhões, rastreadores. Muito obrigado, um abraço aí e até a próxima aí. Valeu, gente.
悬殊不够离殇，望穿秋水看不破情网，岁月轮回带不走忧伤，白雪苍茫盖不住惆怅，远山枯荣飞逝的时光，无奈岁月画笔已如霜，但求千里与你共婵娟，天涯海角我都不能忘，你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方，谁的眼泪在月光中凝聚成了霜，是你让我想你想断肠，你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方，如果今生不能与你结呀结成双，来世花蝶依偎你身旁。来世花蝶依偎你身旁。